tinha logo esses lobos, né? Assim, tem esses lobos. E também tem esses passarinhos, né? Que chamavam anões. Aí, pronto, aí tinha um rio que passava, assim. E eles, pronto, acho que eles ficam pensando assim, né? Que nome dá a cidade? E as pessoas, não tinha um nome específico para ele, né? Específico para ele, era chamado de Guarulhos. Isso é coisa do passado, isso é coisa antiga da cidade, que o povo fala essa história. A cidade era praticamente cheia desse bicho. Cheio de lobo. Aí depois apareceu os anões, aí foi quanto? Aí foi quando eles decidiram, né? Que Guarulhos, e ficou um nome da cidade bonita, né? Que Guarulhos eu acho bonito, São Garanhuns. É bonito, Guarulhos. Mas aí, isso era uma espécie, quando aqui era mata virgem, tá entendendo? Não era da cidade, isso era quando era mata. Quando era mata, porque você tira por isso. Você chega numa mata, você vê muito canto de passarinho, passarinho. Era esse caso. Depois, quando a mata vai sendo destruída, para vir a cidade, vai acabando tudo. Semana passada, segunda-feira, eu fui lá no CTV, eles andando. Eu vou no pé de caju para o outro lado gritando. Via no caminho de Papaté, deste tamanho. Mas isso é coisa dos antigos. Isso aí não era, a gente não alcançou essa coisa. Hoje tem menos. Porque são os palhados, né? Tem do branco e tem do preto. E canta bonito e são danados. Quando eu fiquei sabendo dessa história, né? Eu sabia o que era. E eu morava no sítio, né? E eu acho que lá não tinha esse. Tinha muito tempo passado, mas eu acho que não tinha. Esse tinha também não sabia que era esse. E esse guará, quem falava muito é meu pai, né? Ah, tem. Eu já comi um taco dele em Alagoas. Mas não é porque eu bebia naquele tempo. Uma carne ruim da praia. Um bicho tamanho de um cachorro. Os cabas vão ver cana naqueles engenhos. Quando ele vem, atropela eles, corre. Arrondei e mata. Olha um pequeno. Ele é um bicho. É um bicho difícil. Vinha ali de aquele mato de Frecheira, que ali era mato integrante. Mas não tem nenhum caçar. Eu nunca vi um ano, não. Provavelmente eu nunca vi, né? Mas esse é um pássaro preto. Que assim, né? Acho que é tipo urubu, né? Pelo menos eu vi, eu vejo no céu mesmo. Ele ataca. Ele pega um cabanato no tabuleiro de noite e tira a caça dele. Ele não ataca bicho nisso. Bota pra gente, né? Se ele vir, o caba vir de noite e topar com ele, ele topar uma rodagem, ele bota pra ele. Que nem um cachorro dorme, né? Ele dá leite ao caba. Não tem, não existe isso não, pai. Não tem mais não. Agora, naquela época, como você quer saber de uma coisa, eu vou lhe falar. Era nas épocas que tinha os malassombros, que ninguém passava no anual, que se assombrava, essa coisa. Naquele tempo tinha. Eu era rapaz de novo, eu cansei de saber também que muita gente se assustava com o malassombro, essa coisa. Então era naquele tempo que tinha essa coisa, mas hoje não tem mais não. Eu vim nem falar nisso. Não tem mais aquelas árvores que tinha antes? Porque tinha muitos, mas agora não tem mais. Tem outras coisas, né? Não, aqui é o seguinte, o que mudou é porque em 72 aqui era uma cidade pequenininha. Hoje ela evoluiu muito, né? Porque ela cresceu. Por exemplo, esse bairro do Indiano, quando eu cheguei aqui, era mata. Quando chegava esse mês assim demais, São João, o povo tremia. Dos anos 80 para cá, evoluiu muito a cidade. Ela cresceu muito. Tem essas coisas todas. Parque Euclides Dourado, né? Antigamente era nem muro, não, era um muro, não existia grade, nada, era abandonado. Eu sempre gostei, mesmo quando nadava, ia, sim, quando eu ficasse também, eu sempre ia, porque né, que a gente ia, e a gente se metia, né, no meio da gente, conhecia pessoas, fazia amizade assim. No meu tempo, né, o antepassado não, era mais moderno, mas no meu tempo era abandonado, tinha uma piscina mesmo lá, piscina velha, contaminada. E a biblioteca é muito bom, nunca chamava mão. Eu sempre gostei de, assim, de pesquisar coisas, sabe? Assim, do colégio, eu gostei. E às vezes eu fazia pesquisa lá também, tanto fazia ciência cultural, como fazia lá também, eu ia quando ia fazer educação física. Eu fazia educação física e ia fazer as pesquisas também, já, vamos dizer assim, né? Já aproveitar tudo, já fazer educação física, fazer uma coisa que tem que levar para outro dia, que eles pediam. É trabalho, as coisas assim. Luiz Gonzaga, eu assisti aqui no comércio, ali na praça. Achava bonito. Nós éramos mulher corte, nesse rio mangá, dos cabra-bebos. Luiz Gonzaga dava um tom aqui que você dançava na boa vista. Se escutava. Os tocadores de hoje dançam, toca dentro de casa, você não tem vontade de dançar. Não sabe?
O que eu lembro assim, quer dizer, não era nem como ter saudade, mas eu sempre ia, era o iaque, né? Era o risca-faca, o iaque, ali na Praça da Fonte Luminosa, o balaio aqui próximo, aqui no Indiano também, tudo era risca-faca. O balaio só tinha uma porta, era uma escada. Você subia, começava essa briga dentro do iaque, pronto. Ou morria ou pulava de cima da janela embaixo da papela, só tinha uma entrada só. A nossa geração foi uma geração muito agraciada, né? Pela questão de como posso dizer, não tinha tanta violência como antigamente. Naquele tempo não tinha tanto trem. Trem não é de meu tempo, não. Não tem avião da festival de inverno, aquelas festas? Se ia barato por Recife e pegava muita gente. Era bom mesmo. Na minha infância a gente conseguia brincar no meio da rua até tarde da noite, né? Eu acho que quem tem minha idade viveu isso, né? Jogar bola à noite no meio da rua descalço, né? Então são momentos que eu vivi na minha infância que, infelizmente, hoje, por uma questão de segurança pública, eu não posso deixar mais meu filho viver, né? Ele não pode ficar no meio da rua sem que eu esteja, né, olhando, sem que um responsável esteja olhando. Na nossa época, não. A gente ficava, nossa mãe entrava, a gente estava lá brincando. Eu lembro muito disso, das brincadeiras da nossa infância, desde de chimbre, né, que a gente chama aqui, né, como o futebol, né, como o minu, esconde-esconde. Eu era que nem aquele menino, quando morei aqui em Garanhuns, do quartel abaixo. O trem dali que tinha da situação. Não, seu trem não cheguei a saber, não. Passava como daqui, quase naquela parede. Era o maior cuidado. Afinal, da minha mãe já sabia do horário que ele vinha. Botava logo nós pra... Vem pra cá! Ela com chinelo daqueles de pneu, brincou, levava uma chinelada. No meio do trem. É bem que o trem não bate nada pra não matar, não. Nós tínhamos medo do trem, se der lá. Ele dava uma pita aqui e nós corria lá no mar. Eu acho que era um centro cultural, que era fazer pesquisa, né? Eu gostava muito de fazer pesquisa assim, no colégio. Eu quase gostava. A pessoa dizia assim que era para fazer, era já bom em pesquisar histórias, assim, né? Que a pessoa pedia. Eu tinha uma família no Recife, montava ali, montava dois pães. Naquele tempo se tinha Guaraná, acaba não bebia. Só gente grande bebendo, em bar, em venda. E nós botávamos, minha mãe passava um taco de carne, botava num pouco de farinha. Hoje não, quem é que come farinha hoje? Ninguém quer nem com feijão. E nós botávamos naquele papel, não tinha bolsa dessa de plástico, dava um pacotinho. Já no caminho ia comendo. Então, meu vizinho. Eu tinha uns 8 anos, 7 anos. A barraca de fogos em Garanhuns, que explodiu. Eu lembro, eu era criança, não sei o que eu lembro. Foi a coisa pior do mundo que aconteceu em Garanhuns. Foi a pior. Passou no jornal, né? No jornal nacional. Não sei que era nacional, não sei. E o pessoal foi, explodiu um homem, ficou uma perna, um braço em cima do Banco do Brasil. Foi dia de Corpus Christi. E aconteceu essa tragédia, né? Rapaz, aquilo ali, Deus perdoe. Aquilo ali foi bandidagem. Bandidagem, os caras que explodiram. O que eu lembro é que nesse dia, desse acontecimento, eu estava trabalhando na Laranjeira. E até lá a gente sentiu o abalo da cidade. Que a Laranjeira, para você que não sabe, fica depois da Coab 2, abaixo, onde tem aquela curva. Curva do S, que é da Laranjeira ali. Ainda eu lembro, aí tinha aqueles carros rural. Foi assim, uma polêmica, né? Foi um... Naquele antigo, um tempo antigo, né? Era assim, né? Hoje em dia a tragédia é 24 horas, né? Aí não é mais novidade, tragédia. Naquele tempo a gente criança, eu tinha anos de... Se eu tinha 8 anos, tá com o quê? Tá com uns 40, tá com uns 38 anos por aí. Aí Garanhuns foi abalado, Garanhuns, né? Foi um abalo mesmo que... Principalmente do sítio, os matutos, nunca vi a pessoa morta, quando ia, passava um mês sem dormir. Eu sei, até hoje, só morreu parece duas pessoas que estavam na barraca. Ferida teve gente que feriu, muita gente, mas morreu mesmo só foi duas. Foi bem planejado aqui.
Tacou muito, porque destruiu a cidade, principalmente o comércio todinho. As lojas caiu a vidraça toda do comércio. E naquela época não tinha Ferreira Costa ainda ali não. Ferreira Costa era na parte de cima, onde hoje é a Sapataria Fátima. E até por ali atingiu tudo. Ali o prédio de Moraes, a vidraça caiu toda. Atingiu, para melhor dizer, atingiu até na igreja. Na igreja Santa Antônia, o comércio todo. Passou 3 anos sem aparecer um gato, sem ninguém ver. Dois de cedo no mato, no mundo. O povo de Garanhuns é, não todos, né? Digamos, 50%. Muitos, a maioria, vive de boniteza, igual a pavão, né? Que não tem nada, nem onde cai morto, mas quer ter aquele espírito de rico. Não é todos, digamos 50% de Garanhuns. Muitos deixam de comer para andar bonito. E ninguém vive de presença, né? É uma cidade mesmo para aposentado. Para aposentado e para vagabundo, preguiçoso. Quando eu saio da minha casa para ir resolver um problema em Garanhuns, um problema, pagar uma conta ou pesquisar alguma coisa que eu queira comprar, eu acho muita dificuldade nisso, porque acho que as pessoas deviam se preparar mais, sabe? Eu não vejo Garanhuns assim, as pessoas qualificadas para atender. Sabe, eu vejo as pessoas, a maioria das pessoas precisa mais de um pouco de educação. Eu acho muito hipocrisia das pessoas, muito falsidade. A pessoa diz uma coisa, mas não é aquilo que realmente acha. E não é o tipo de pessoa que muitas pessoas não têm coragem, é aquela coisa na cara, mas na lata mesmo, sabe? O modo de garante é uma pessoa que é muito arrogante. Elas querer muito pisar nos outros, querer ser muitas coisas, querer ser mais do que os outros, né? Muitas vezes você comprou uma motinha ali, pode ver, a maioria de galera anda por Garanhuns um dia, só observando o que eu tô falando. Você anda em Garanhuns, tá lá o cara com a moto, acelerando lá, olha, tirando onda com a moto, você diz ali coisa, nunca vi uma moto não, foi. Tá outro com um carrão lá, olha, chega, tá bem devagarinho no meio da rua, parece que o carro é uma tartaruga. O cara, é impressionante do modo que o cara anda com o carro dentro de Garanhuns. Muitas vezes você anda assim, e quando tem uma mulher bonitona lá, uma gatona, super gata, o cabo olha assim, o cabo vai bem devagarinho, parece que o carro queimou, pifou ali naquele canto. Então, é uma coisa que não tem, cara. É muito, as pessoas querem ser muita coisa, quando não é nada. E tem outros aí que estão morrendo de fome, comprou uma roupa para botar no couro e estão andando pelo meio da rua com a roupa. Vocês misericórdia, esse tem dinheiro. Aí diz, ô fulano, bota dormir lá em casa, bora. Quando chega lá é o maior quixote do mundo. Muitas vezes não tem nem o que comer, não tem nem um pacote de bolacha. Pô, para com isso. Tem aquele ditado que diz assim, né? Come, sei lá o quê, arranca caviar. Bom, não sei se você está falando isso, né? Mas eu acho assim, muitas pessoas é assim. Tem nada, né? Tem nada, mas só porque acho que está com a roupa melhor. Um celular bom, sei lá, fica uma coisa assim, mas se acha o tal ou a tal, sei lá. Eu acho mesmo. Garanhuns agora está ruim pro centro para você ir de carro. Até para você ir de moto. O estacionamento em Garanhuns está um absurdo para você encontrar. Então, você vai de ônibus.
E eu vejo muito lá em Recife, se você está sentado na cadeira e chega uma pessoa, independente de homem, mulher, grávida, velho, chega do seu lado com uma mochila, com uma sacola, você pega, você pede para segurar. Aqui, ninguém pede para segurar. E eu falo isso porque eu pego muito ônibus para ir para o centro, para ir para a faculdade, eu pegava ônibus também. E as pessoas elas não se incomodam. Botam aquele Walkman, botam o celular no ouvido e ficam lá mexendo o dedinho e a pessoa está em pé com a sacola, com a mochila e ninguém pede para segurar. Então acho que precisa um pouquinho de educação. As pessoas precisam mais um pouco de educação aqui na cidade. A grande maioria. Ser ridículo, ser ignorante não vai resolver meu problema. Só vai me jogar para baixo. Meu sonho é sair de Garanhuns, porque eu nunca passei quase do nada de Garanhuns, nunca passei de uma bicicleta e eu quero uma cidade que me dê menos transporte. Que eu consigo transportar, porque em Garanhuns o que eu acabo ganhando não dá pra passar uma bicicleta, não. E olha, velha mais, hein, enferrujada. Eu, assim, quando eu saí de Garanhuns, eu tinha uma mentalidade de voltar, né? Eu fui para São Paulo sempre com vontade de voltar. Eu fui para o Recife sempre com vontade de voltar também. Todos os lugares que eu fui, eu tinha intenção realmente de voltar. Aí eu tinha a intenção de conseguir um bom dinheiro, de conseguir um trocado para que quando eu chegasse aqui minha vida seria melhor. Porém, eu olhei que realmente não estava tudo isso, entendeu? Eu estava ganhando um dinheirinho bom, mas eu estava sofrendo porque eu saí de Garanhuns. É como se Garanhuns fosse uma parte de mim, entendeu? E eu gosto dela, por mais que é uma cidade boa de viver. Mas o mal de tudo é que o que é que acontece? Ela financeiramente, para você viver dentro de Garanhuns, você sofre muito. Ou seja, as pessoas aqui, elas não têm nada. Elas não conseguem nada aqui. Aqui não dá a menor oportunidade para você crescer na vida. A dificuldade que você tem aqui para arrumar emprego em Garanhuns, para você arrumar uma fonte de renda, é complicada aqui em Garanhuns. É, aqui é muito aquilo, é muita proteção um com os outros. Aqui é muito aquela que indica. Aquela pessoa que indica, você, para conseguir emprego aqui em Garanhuns, você não entregar currículo, você é difícil. Eu acho até impossível. É, você aqui tem que ter uma pessoa que lhe indique, ó, vai ali, procura tal pessoa e você consegue emprego. Para emprego falta. Para emprego não é bom de trabalho não. Garanhuns já é uma cidade que não gera emprego para ninguém aqui. Aqui, quem tem seus empregos, pode segurar, porque aqui fica difícil você localizar uma empresa, porque não tem agência de trabalho aqui. Ser sincero, é uma cidade pouco futuro, porque não tem renda quase nada, Garanhuns. Para você crescer aqui, você tem que fazer muita amizade, tem que ficar ajeitando muito os outros e tal, pra lá, pra cá, babando muitas pessoas. E eu não gosto muito disso. Meu negócio é poder ajudar as pessoas e também humilhar ninguém, eu não gosto bem. As pessoas geralmente aqui, tem muitas pessoas que trabalham, são humilhadas. E nunca gostei. Humilhação, humilhar ninguém, pisar ninguém, eu não gosto disso. Então eu preferi ir para outro lugar onde eu pudesse trabalhar, conseguir meu dinheiro honestamente, conseguir meu dinheiro de uma forma legal, sem precisar estar babando ninguém, lutando na minha vida e botar a minha vida para frente. E foi o que eu consegui. Hoje em dia, graças a Deus, eu estou com minha casa, né? E estou com meus trabalhos, fazendo um bico aqui, outro ali, mas eu adoro esse negócio. Garanhuns, para a gente viver, é uma cidade maravilhosa, pelo clima. Mas para sobreviver de trabalho não é boa. O que traria melhora, né? Eu acredito que quando a família está bem, quando a casa está bem, a cidade em um todo ela fica bem. Então, é conhecido de todos a necessidade, né, de geração de emprego da nossa cidade. Eu acho que se a nossa cidade tivesse mais empregos, tivesse indústrias vindo para cá, né? Infelizmente a gente já perdeu muito, né? Indústrias que cantaram vir para Garanhuns, terminaram indo para Caruaru, para Bom Conselho e para outras cidades. Eu acho que o que precisa melhorar nessa cidade é a questão do emprego. Nós temos um índice de desemprego muito alto na nossa cidade. Eu particularmente, né, muitas pessoas me procuram, né, pedindo ajuda, achando que de alguma forma a gente poderia ajudar, quando na verdade não, né? É uma questão de oportunidade mesmo. Eu acho que precisamos melhorar na questão de emprego para nossas cidades, porque se tiver pessoas mais empregadas, né, vai ter menos violência, né, vai ter menos problemas na nossa cidade. Não vai resolver o problema, é claro, mas vai diminuir muita coisa na nossa cidade. Se tivesse uns projetos legais, beleza. Poderia ser que Garanhuns tivesse uma sustentabilidade,
para ajudar, poderia ser que Garanhuns tivesse até uma capacidade de suportar pessoas pobres aqui, humildes. Mas não tem. Não tem capacidade. Ninguém consegue crescer aqui. Eu não cresci em Garanhuns. Eu não posso dizer a vocês que eu cresci por causa disso aqui. Eu comprei minha casa em Garanhuns, eu vivo em Garanhuns. Mas eu não posso em nenhum momento abrir a boca e dizer, não, eu tenho tudo que eu tenho hoje por causa de Garanhuns. Não. Olha o dedinho. Eu tenho por causa de que eu fui trabalhar nas outras cidades, nos outros lugares, fora daqui. Para crescer aqui, você cresce, que nunca entrou um governo que realmente possa lhe ajudar. Que possa realmente ajudar as pessoas pobres. Garanhuns é uma cidade, e eu mesmo, por não tá aposentado ainda, eu sofro muito. Porque emprego aqui em Garanhuns é difícil. E para mim, pessoalmente, que venho de fora, então eu sinto um pouco de preconceito por isso. Essa teoria de que é uma cidade para aposentados, né, ou para quem tem dinheiro, é justamente pela questão do desemprego. Então, a pessoa desempregada, ela prefere migrar para outro município, para outra cidade, ao ficar em Garanhuns, apesar de amar Garanhuns, né, ela prefere migrar para outra cidade pela questão do desemprego. Eu acho sim que a cidade, para você que é aposentado e para você que tem dinheiro, a cidade é ótima mesmo, porque o custo de vida aqui não é barato. O custo de vida aqui em Garanhuns, os imóveis de Garanhuns não são baratos. É, a vida em Garanhuns para você se divertir, a vida noturna de Garanhuns não é barata. Então, como você cobra tão caro para viver em Garanhuns se você não oferece aquilo para você ganhar dinheiro? Não é para ninguém conviver aqui, é só para acolher. Quando você vem visitar, por exemplo, como o relógio de flor. Você vem de outra cidade e vem falar no relógio, que vem pela internet, vamos conhecer. Então vem. Então só quem ganha dinheiro aqui em Garanhuns são os ricos. Os pobres não ganham dinheiro aqui em Garanhuns. Não são valorizados de jeito nenhum. Eu tenho amigos que trabalham no comércio, não são valorizados. Eu escuto cada absurdo que eles passam para manter aquele emprego no comércio. Então, eu acho complicado. Garanhuns é uma cidade que é pouco progresso. Em Garanhuns por causa de quê? Porque é cidade turística. Cidade turística não é a cidade que oferece indústria. Ela oferece sim, serviço de hoteleiro, essas coisas. Restaurante, porque é a cidade turista, é polo turista. Para aposentado, para quem tem muito dinheiro e para quem não tem emprego, que se tentando assim, batalhando, né, pode conseguir. Sabe, está difícil, mas bem certo, em Garanhuns está assim, né? É, em toda cidade está assim. Mas eu acho que Garanhuns antes era pior, assim, no caso disso aqui é pior, porque eles brandiam, né? Ela está maior. É uma cidade grande agora. Estamos caminhando, tem chegado aos poucos algumas empresas em Garanhuns, né? A gente sabe de algumas empresas, alguns grandes mercados, né, que chegaram aqui. Então, aos poucos, né, Garanhuns tem recebido essas empresas. Então, eu acredito que essa cidade é para todos. É, Garanhuns, ela é uma cidade turística, né? Porque é um lugar calmo, bom de se viver, é um lugar, né? Só tem assim, negócio de violência para quem procura. É, o clima de Garanhuns é bom, é frio, se está quente é o dia, a partir de 5 horas é o gelo, você dorme sossegado, não precisa de ventilador para não gastar muita energia, né? Essas coisas, o melhor de Garanhuns. O que tem de bom nela é só turismo mesmo, assim, para enriquecer mais, cada dia mais os comerciários, né? Os donos de hotel, quer dizer, é isso, porque para pobre mesmo não tem futuro não, né? Cidade morta. Na verdade, Garanhuns, ela nacionalmente, ela é tida, né? ela tem um título de uma cidade turística, né? É conhecida como a Suíça Pernambucana, né? Eu acredito sim que ela tem esse potencial de ser e de ostentar o título de uma cidade turística, porque nós temos uma cidade muito bonita. É uma cidade atrativa, uma cidade muito agradável, um clima agradável, né? A gastronomia da cidade é muito boa, a rede hoteleira da cidade também é muito boa. É, eu acredito que sim, nós temos esse direito de ostentarmos esse título de cidade turística. Eu acho que falta chegar empresas aqui, né? Falta chegar empresas, falta chegar esse shopping. Esse shopping vai melhorar muito. Se chegar esse shopping aqui em Garanhuns, vai melhorar muito. As pessoas já são metidas mesmo, né? Aí seria uma pior porcaria. Teria que se arrumar muita coisa até formar um shopping aqui em Garanhuns. Até tem um shopping aí, um projeto do shopping, né? Que eu acredito que daqui a uns 50 anos sai. O shopping vindo pra cá vai dar uma caída no comércio de Garanhuns. Vai dar uma balançada no comércio de Garanhuns, que é por isso que não vem.
Eu acho que é por isso que não vem, porque se acontecer do shopping chegar, bicho, todo mundo vai correr pro shopping. Pela segurança, pelo conforto de você estar num lugar com ar-condicionado, né? E com muita loja, âncora, que deve vir, que todo shopping tem a âncora, os cinemas também. Eu acho que esse shopping aí vai sair um dia, tem um projeto. Graças a Deus fizeram o projeto, né? Mas acho que daqui a uns anos aí sai. Daqui para quando, acho que quando garante ficar extinto do mapa. O shopping, né, seria bem legalzinho e trabalhar mais com as pessoas, né? O governo deixar de trabalhar mais com o quê? Ah, com asfalto. Você entra no ônibus, no começo, para chegar na corda, chega lá todo pelado nas costas, dando sopapo e catavio. Que isso não tem nada a ver. Você dá 10 pedaladas e dá pedalando e 50 empurrando a bicicleta. Só tem mais ladeira que... Agora sim, fosse uma cidade igual o quê? Arapiraca, né? Arapiraca, até o Zerinho de 90 anos, ele pedalando, a Zerinha. O Natal. Misericórdia, pra que esse negócio de... Ah, vamos fazer o Natal luz, dos sonhos. Sonho de quem? Luz de onde? Onde é que tá tendo luz? Tá todo mundo lascado. Onde é que tá tendo tanta dificuldade, garanhão? Sem trabalho, luz? Só se for, nem luz tem, porque é aqui na rua mesmo, as luzes estão tudo queimadas, porque os caras não vêm, o governo, eles não botam nenhuma lâmpada nas ruas. Tudo apagado as ruas de Garanhuns. E aí? A cidade, o centro de Garanhuns, a cidade, que eu digo assim, as principais avenidas de Garanhuns, não tem problema nenhum. Mas se você for um pouco entrar para a periferia de Garanhuns, você vê muito problema. Coisa que eu não acreditei quando fui fazer um trabalho para a faculdade também. Eu não acreditei que Garanhuns tinha isso. Para mim aqui é tudo normal. Porque você, quando vem para Garanhuns de férias, você vê só as principais avenidas. Aí são lindas. Rui Barbosa, Santo Antônio, é tudo bonito. Relógio das Flores. Mas se você parte para dentro do Indiano, da Massaranduba ali perto do Mãe Rainha lá, Coab 2, você vê muita coisa estranha, muita coisa que precisa ser trabalhada. Porque as ruas são muito ruim de andar. Então assim, se tivesse uma responsabilidade com as pessoas, uma luz, uma lâmpada de um poste quebrada, ela é um prejuízo enorme, por mais incrível que pareça. Porque uma pessoa pode ser assaltada ou pode até ser morta perto de um poste onde tá tudo apagado ali. Chega o cara lá, é um assalto. Tu nem vai conhecer o cara te rouba e se te mexer muitas vezes te mata. Porque ele fica escondido, tu nem enxerga a pessoa, não pode nem ir por outro lado, porque tu não tá vendo a pessoa. Então assim, fica complicado, entendeu? Aí tipo assim, se tivesse segurança, segurança e responsabilidade com as pessoas de Garanhuns, Garanhuns seria melhor se o governo municipal tivesse isso. O certo também tinha que ter o quê? Aquelas ciclovias, né? Porque eu mesmo já levei umas 10 quedas já quebrei. Quebrei a cabeça. Mas o governo municipal, eu não sei não. Diz que tá aí, tá meio difícil. Mas vai lá que depois de uns 10 mandatos aí dele, ele se ajeita aí e inventa de fazer um negócio desse, né? Ele posso ser frenético em dizer que o sistema não está fazendo, está fazendo, mas muito precisa ser feito, né? A segurança pública, nós sabemos que por mais que nós tenhamos o policiamento, nós precisamos de mais. Essa é uma verdade não só de Garanhuns, mas é uma verdade de todo o município, de toda a cidade. Olha, sobre esse problema que você está falando, é o seguinte. Hoje em dia, no Brasil inteiro, a violência está geral. Não tem aquela história de você dizer, numa cidade é calma e na outra é violenta. Porque a violência vem geral em toda parte do nosso Brasil. A gente vê, sai na rua, só não vê uma viatura, não vê um policial, não vê nada. Só que em termos de tranquilidade, Garanhuns é mais tranquilo, porque você vê que essas próprias cidades pequenas que nós temos por aqui, tem muita violência, tem assalto direto e Garanhuns não acontece nada disso. Garanhuns é uma cidade liberada dessas coisas. Por enquanto, é uma cidade calma. Apesar que está acontecendo muita coisa aqui em Garanhuns, né? Está chegando a droga e as pessoas, os jovens que estão se metendo com drogas, não têm emprego para manter a droga e está começando a roubar. Então, coisa que você via Garanhuns
uma cidade calma, hoje em dia você já fica com medo, porque os jovens estão roubando muito para manter o seu vício. Precisando de política pública, não é o fato de termos muita coisa dando certo que não precisa ser feito mais nada. Sim, precisa ser feito mais alguma coisa para nossa cidade, e aí cabe aos nossos políticos, né? Fazerem leis, criarem política pública, se melhorar 50% hoje, amanhã vai ter que melhorar mais 50% e assim sucessivamente, porque nós crescemos, os problemas eles existem, né? Hoje a gente solucionou um problema, amanhã, né, vai surgir outro problema. Então a rede de proteção precisa estar muito ativa, muito entrosada para que possa atender todas as demandas. Ali, papateiro. O cara queria casar com a minha sobrinha. Matava toda noite, ele matava peba, caçava. Chegava em casa com uma bolsa e a mulher ia tratar. Por causa de R$2 ele morreu. Estava bebendo em casa, emprestou um carro na porta, assim, na rodagem. Acabei, você põe que era um litro de gasolina. Era R$2 de gasolina. Quando o cabra desceu, ele saiu queimado e foi pedir. O cabra achou que ele disse umas coisas e ele atirou nele. Eu não vejo nada cultural aqui em Garanhuns. Falar assim, ah, que o Garanhuns tem uma cultura, isso faz parte da cultura de Garanhuns, não. Eu só vejo parte cultural em Garanhuns na época do festival. A não ser isso, nem em São João, né, que a gente passou agora há pouco tempo, eu não vejo quadrilha, não vejo nada. Um festival, uma apresentação de quadrilha, um palhação aqui. O carnaval tinha o jazz, né, o Garanhuns Jazz Festival perdeu também, foi para Gravatá. Aí não tem mais nada aqui no carnaval. Tem o Viva Domiguinhos, no mês de abril, que é um tipo, acho que é uma prévia do São João, o São João de Garanhuns, porque já que não tem São João, né, se prepara para o festival. Não, a cultura aqui realmente é fraca mesmo, só acontece na época do festival. Aqui teve, antes do festival de inverno, tinha a Garanheta, era o carnaval fora de época, esse acabou. Aí ficou o festival do inverno. Já conhecia a Garanheta, já vinha pra cá, eu já conhecia a Garanheta. Quando eu escolhi morar em Garanheta, eu já conhecia a Garanheta. E gosto daqui, gosto do clima, gosto de Garanheta. É um clima maravilhoso. Aqui é um clima superior a todos esses estados. Que é por isso que existe o festival do inverno, por causa do clima. Eu gostava mais da Garanheta, da Garanheta eu gostava. É assim, é tempo quente, eu gostava de dançar. Tomar um pouquinho, né? Beber um pouquinho, não vou mentir, né? E eu gostava muito de participar assim da Garanheta, era muito legal mesmo. E também não era tipo assim, não era como agora, né? Que é muita violência. Se eu podia sair, tem um dia que eu voltei sozinha pra casa, tava um pouquinho de medo, mas eu cheguei sem salvo e pronto. Mas não tinha aquela violência que tem agora, né? Você podia levar ele na esquina, ser assaltado. Não era assim. Aí eu sou bom, entendeu? Eu gostava muito da Garanheta. Quando acabaram com a Garanheta, eu fiquei triste e tal. Disse, rapaz, tinha muita morte na Garanheta, né? A gente destruiu a Garanheta porque tinha muita morte. Tinha, né? Violência. Sim, claro que tinha, mas não como agora, né? Nem se compara com agora. As pessoas estavam morrendo, como era que ia dar certo? Tinha que acabar com um evento desse? Não. Como é que tinha que acabar com um evento porque tinha pessoas morrendo? Poxa, bota policiamento, bota mais policiamento, né? Aí acabaram e fizeram o festival de inverno, né? O festival de inverno é legal, bom. Eu não vou dizer que é ruim. Festival de inverno?
Ele é um festival que ele se distrai muita gente. Tudo para divertir as pessoas é bom. Porém, tem que ter um certo limite, e como eu falei, tem que ter policiamento. Aí foi que fizeram o Festival do Inverno. A Garanheta era aberta 100%, aberta para todos. Se matasse um aqui, você corria, embora e matou e ninguém pegava. Se livrava do flagrante. Agora me diga, como é o Festival do Inverno? Ele é fechado 100%, o Festival do Inverno. Nas atrações principais. Você vai pra praça, quando você chega na praça lá, você vê que a praça, ela é toda fechada. Aí você tira. Aí você diz, por que não mata muito no festival? Porque é fechado. O cara vai fugir por onde? Pelo policiamento? Ele vai passar pelo policiamento cheio de sangue? Não vai passar, cara. Vai ter lá, os policiais vão abordar ele, vão pegar e vão algemar e vão prender ele. Então, o Festival do Inverno, ele é bom. Ele é legal. É bom até, assim... A Garanheta era melhor para mim, na minha opinião, porque era um evento que era maior. Ele andava mais em Garanhuns, né? Saía de lá do relógio, por ali, ó. Pensava que não, arrodeava tudo ali, ia lá para a praça. Vê só, o trio saía andando, né? Levando pessoas por todo canto. E você chega a ficar feliz, e dizia, caramba, a gente tá andando, tá se divertindo. Mas não, o festival lá só era em canto. Tem lá no parque também, né? O Cristo Dourado, mas... fica assim, dividido, né? Porque a pessoa ou vai para um canto ou vai para o outro. A diversão não sai andando assim, ó, com você. Eu fui uma vez para a catedral, eu vi um show lá na catedral, achei legal, né? Bem, bem confortável. Você vai para um canto, aí não, vai para o outro. Faz até medo de ser assaltado também, né? Porque você vai sair 3 horas da manhã, 2 horas da manhã andando pelo meio da rua, vai para outro lugar, os caras assaltam você, roubam você, pronto, se lascou. Então é melhor ficar. Resumindo, é melhor você ou escolhe um canto ou escolhe outro. Para mim mesmo, o Festival do Inverno significa os amigos se reunir, vir de Recife para cá, vir de São Paulo para cá. Então, eu gosto de receber os amigos em casa. Eu acho desconfortável o Festival do Inverno de Garanhuns. Primeiro porque os shows são em pé e chuva também. E as pessoas são mal educadas, abrem aquele guarda-chuva. E você é assombrio, você não consegue ver o show. Então, para mim é meio desconfortável. Então, eu só saio de casa mesmo para ver um show que eu queira, que eu quero mesmo assistir. Então, eu fico chutando na rádio. Tipo, o cantor que eu quero assistir vai. O locutor fala que vai começar daqui a meia hora. Então, eu saio de casa, vejo o show e depois volto para casa. Mas tem que ter uma pessoa que queira mesmo ver o show. Mas, a não ser. O festival significa receber os amigos. Eu acho que o Festival de Inverno tem que ter. Tem que ter coisas do Brasil, se relacionando ao Brasil todo. É um evento turístico. Se é um evento turístico, vem pessoas de fora. Turistas não são pessoas de cidade, são pessoas que vêm de fora conhecer a cidade, familiares, vêm para casa familiares porque está acontecendo um evento legal na cidade. Agora, você pega aí e colocar a música, pessoas pegam, vamos dizer, Festival de Inverno de Garanhuns, beleza. Aí pega um monte de turistas, um monte de pessoas de Garanhuns e coloca para os turistas verem pessoas de Garanhuns. Não, está errado. Pega os cantores de Garanhuns, tudo bem. Pega 2, 3 cantores de Garanhuns e colocar ali no meio, beleza. Agora pega um monte de cantor de Garanhuns, paga o quê? Que eles pagam barato. Paga R$1,99 para os cantores de Garanhuns, fica lá gritando em cima do palco. Tem uns que cantam até legalzinho, mas o pessoal já está enjoado daqui da mesma coisa. É de não... Acho que vão botar cantor bom. Aí quando eu olho lá na lista, tá lá. Só cantor de Garanhuns, só cantor de Pernambuco. Não, poxa. Pega de fora, pega do Rio de Janeiro. Pega de São Paulo, né? Pega de Minas Gerais, alguns lá. Sai pegando. É muito caro. Então não faz o evento. Se for pra fazer um evento que as pessoas não vão gostar, não faz. Faz uma coisa legal. Tipo, ó. Nesse festival aí passado, geralmente esses últimos festivais agora que foram feitos, está bem legal, né? A programação desse festival agora, eu não sei o que é que eles querem colocar. Mas assim, se eles escolherem o cantor certo, vamos dizer, eles escolhem um cantor que tem 10 milhões de pessoas, as pessoas vão lá e acham legal, né? Vamos dizer, 1 milhão de pessoas, olha e diz, oh, que legal, coisa boa, aquele cantor canta bem. Aí traz para aqui, o que é que vai acontecer? Quando ele trouxer, que chegar o cantor aqui, que for o dia dele, vai encher a cidade, cara. Tem estrutura suficiente para receber
milhares e milhares de turistas. Então, assim, o que é que acontece? O lucro vai ser muito maior. Os turistas vão gastar bastante, vão vir de fora para vir gastar dinheiro aqui e deixar bastante dinheiro em Garanhuns e fazer com que Garanhuns cresça cada vez mais. Agora, se você cantou que só duas, três pessoas gostam, aí não vai ter futuro o festival. O festival fica muito morgado e as pessoas realmente não vêm e fica uma pior catástrofe em Garanhuns. Eu acho que tem uma diferença muito grande para um hotel bom em Garanhuns e uma pousada ou um hotel mais fraquinho. Não tem aquele intermediário. Então, você paga caro no hotel caro aqui, que a gente sabe qual é o hotel de Garanhuns mais caro. E para ficar em um hotel mais barato é legal, mas às vezes tem quarto que não tem janela, sabe? O café da manhã não é tão bom como deveria ser, por ser uma cidade, a gente estar no Agreste e aproveitar mais as comidas típicas. Você pode sair daqui, ó, entrar nas estradas dos sítios, procurar um lugar lá, ficar debaixo do pé de árvore, sentar e dizer, olha que legal, mas bom. Coisa mais deitar lá e ficar, rapaz, nunca vi um lugar tão legal desse jeito. Pobre sofre, mas se diverte nos 10 dias do Festival de Inverno. É isso. O pobre aqui em Garanhuns, ele chora o ano todo, mas quando começa o Festival de Inverno, os 10 dias ele se acha rico também. Ele se acha no mesmo patamar daqueles ricos. Mas depois desses 10 dias que acaba o festival, volta tudo ao normal. O rico e o pobre. Nós somos uma cidade atrativa, né? O povo da nossa cidade é um povo bom, certo? Você vê que é uma cidade solidária, certo? Eles, quando decidem ajudar, né, a cidade, ela ajuda, ela consegue. Nós temos hoje dezenas de instituições em Garanhuns, por exemplo, que são ajudadas por pessoas de Garanhuns, pessoas físicas, pessoas normais, né, que dão a sua contribuição, e eu vejo isso na nossa ONG, né, dão a sua contribuição. Então eu acho que eu me orgulho muito da minha cidade, né, pelo povo que nós temos, um povo que se preocupa um com o outro, né. Eu não posso generalizar quando eu vejo um né, fazendo contrário disso, mas a sua grande maioria é um povo do bem. Então eu me orgulho disso. O que me trouxe aqui a princípio foi o fato de ter acontecido um problema particular na família, né? Minha mãe faleceu e em Recife a gente trabalhava muito, tanto ela quanto eu. E aí quando ela faleceu eu vi que não valia a pena você trabalhar tanto e trabalhar tanto para ter dinheiro e aí você não viver. Então o que me trouxe a Garanhuns foi isso, foi viver. Né? Não só trabalhar, mas viver também. E o clima também, o que me fez escolher Garanhuns foi o clima, uma das coisas foi o clima. E o fato de ter tranquilidade mesmo, buscar tranquilidade e qualidade de vida. Amo demais minha cidade e é justamente por amar tanto ela que eu estou aqui hoje e fazendo o que a gente faz, né, para ajudar as famílias menos favorecidas da nossa cidade, especialmente do bairro do Indiano, Parque Fênix, Jardim Petrópole e Massaranduba. Me acostumei aqui e aqui eu não saio. Só saía daqui na época que eu saía a fim de trabalho, para trabalhar fora. Mas já que hoje eu não trabalho mais, então... Apesar de não morar no bairro do Indiano, né, eu moro, na verdade, no Aloysio Pinto, né? Mas eu gosto demais do Indiano, eu gosto demais do povo daqui, né? Eu vivo mais aqui no Indiano do que no bairro que eu moro. Eu passo o dia todo aqui, né? A instituição, a ONG que nós fundamos é no Indiano, a nossa igreja é no Parque Fênix, então tem gente que eu vou para casa só para dormir. Cara, eu gosto muito, apesar de estar muito perigoso, do tempo para cá, é o Alto do Magana, eu acho bonito lá. Eu acho muito bonito o Alto do Magana. E também o Alto do Curumim, onde eu já morei, foi o primeiro lugar que eu morei aqui em Belém, o Alto do Curumim, acho muito bonito ali. Mas são lugares que são bonitos, mas que são perigosos, né? Você não vê todo aquele escândalo que você encontra por várias cidades aí, que eu já fui em vários alagamentos também, que aqui não existe isso praticamente. A pessoa alaga aqui dois dedos, a pessoa já diz, misericórdia, alagou o comércio todinho. A pessoa diz, foi mesmo, rapaz, foi. Quando passa lá, uma poça de água, com dois dedos de água, né? Em São Paulo, no Recife, você vai lá e tá alagado. Quando você sai, a água tá aqui, ó, no meio da cintura. Você tá nadando, tem que pular aquele um sapo no meio da
pra passar pro outro lado, porque nem lá mesmo, eu trabalhando no Recife, na Mascarenhas, eu ficava pulando, que nem um sapo, assim, no meio, mexia, chegava na empresa com a bota cheia de água. Eu dizia, ixi, mas tá mesmo meu negócio, e eu ia pelo lugar mais raso, hein? O que me deixa feliz aqui em Garanhuns é como eu já falei, o clima de Garanhuns me atrai de um jeito, eu acho maravilhoso. Me faz muito bem o clima de Garanhuns, que era o que eu sentia também quando eu namorei em São Paulo, então eu achava legal. Só que São Paulo é aquela multidão, aquela capital, né, que onde tudo acontece rápido, aquela ligeireza de Garanhuns. E aqui não, de São Paulo, Garanhuns, deve ter aquele clima parecido com o do Sudeste, do Sul e do Sudeste, mas é uma cidade mais calma. O Recife só tem tamanho. Garanhuns, você sai daqui, quando dá fé, você tá no começo. E lá você anda, é o carro em moto e bicicleta em cima do carro. É triste. Eu prezo muito pro clima de Garanhuns. Você respira, você fica, o lugar é tranquilo. Tem vários lugares calmos, né? Vários lugares, tipo assim, bastante sossegado, que você pode chegar, pode deitar ali, pode ficar ali, pode ter paz, né? E se sentir bastante bem, entendeu? Então, assim, eu acho que é a paz, cara. Aqui tem muita paz, assim. Eu gosto de Garanhuns. Enquanto eu vejo, espia aqui de noite, 6 horas, tá os gatos dançando na calçada. E dança bonito os bobos. Botar a mão por cima do pescoço do outro, e um pé na frente, tá atrás. Bonito. Já deu, né, já?